Olá pessoal, corretor Valdir Cipriano, cantinhodapraia.com.br. Mostrando para vocês como é que tá a praia hoje, nesse 29 de setembro de 2020. A praia está simplesmente gigantesca. Eu vou até contar aqui, como eu sempre faço. Um passo bem largo corresponde a 1 metro. Olha aqui, ó, daqui para lá o Jundu, né? O famoso Jundu. Agora olha isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, cinquenta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dezenove, sessenta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, setenta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, oitenta, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, noventa, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, cem, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 16, 17, 18. Aqui começa a molhar. Começa a marolinha. Olha isso. Pô, tinha um negócio ali na água, agora sumiu. Sei o que que era. 118 metros. Olha isso. Não sei como é que tá a tábua da maré, não olhei hoje. Nem liguei o computador ainda. Nada de nascer do sol. O sol já, essa hora ele já nasceu, mas tá todo cheio de nuvens aí. Aquela moça lá tá andando lá por dentro d'água desde lá de cima. Ela tá andando com água na canela, já fiz muito isso. Teve uma época que eu passei acho que quase uns 3 meses fazendo isso quase todo dia de noite. Acabava o expediente, eu vinha pra cá 7, 8 horas da noite e fazia isso. Uma massagem nas canelas é muito gostoso. Olha, o tempo tá fechadinho mesmo. Impressionante como que o mar tá tão tranquilo. Quase não fazendo barulho. Bem suave, sem ondas. Vou encerrar esse vídeo ali no canalzinho. E divide o módulo 5 do módulo 6. Mas olha que serenidade isso aqui. Caminhando ali para o ponto de encontro com a turma ali. Exercício funcional de 7 às 8. Mas realmente está muito tranquilo isso aqui hoje. O mar tá lá embaixo. Vamos ver quando vai chegar a hora da primeira maré de hoje. Não sei que hora vai ser. Olha o canal aqui da divisa do 5 com 6. Onde eu fiz aquele vídeo na semana passada com o câmera lenta. Ficou muito legal, muita gente elogiou o vídeo aqui nos grupos. Eu não tô querendo molhar o tênis, eu vou ter que arrumar um lugar aqui para dar um pulo, ou então vou ter que dar volta lá em cima. Na temporada e nos feriadões também a Riviera coloca uma pontezinha aqui, coloca um pranchão
Olha aquilo ali, ó. A vegetação, se deixar, ela aquilo ali que forma o famoso jundu. Essa vegetação que vai nascendo assim na beira da praia. Poxa, vou ter que dar a volta mesmo lá em cima. Lá na pontezinha, tá vendo? Hoje tá cheio de gavião aqui. Gavião carcará. Eu não sei porquê, tem dias que tem mais. Deixa eu ver. Ali no chão tem dois. Ó, tem dois ali no chão. Não sei até quando que eu vou chegar perto. Eles são muito ariscos, eu já estou indo em direção a eles e já estão correndo. Mas esses são os famosos carcarás. Interessante que a distância de segurança dele normalmente é de uns 15 metros mais ou menos. Eu estou mais de 30 metros dele e eles já estão fugindo. Mas eu vou chegar perto para ver se consigo mostrar para vocês o carcará. Ele é um gavião grande, ele tem um... as patas e as pernas dele parecem de um galo. E a cabeça é vermelha. Eles são carniceiros também. Vamos ver até que ponto ele vai... Ah, tá voando, ó. Olha só. Que show. Ele tem uma envergadura de asas. Deve ter uns 80 centímetros, não, uns 70 talvez. 70 centímetros. Mas hoje eles estão arisco demais. Eles são arisco, mas hoje eles... Não sei se é porque eu tô com o celular assim na mão em direção a eles, né? Pode ser. Se eu conseguir parar ali perto... Se eu tivesse com a minha máquina aqui, eu ia dar um zoom, pegar ele bem de pertinho. Mas com o celular, o zoom do celular não é muito legal. Olha ele ali, ó, tá vendo? Estão ali catando não sei o que. E mais ali na frente eu queria mostrar também uma cena que não é muito comum, não. Olha só como é que ele parece um galo. Olha isso. E tão grande que ele é, ele parece um galo. Uma pena que não dá para chegar muito perto. Vou tentar. Carcará, pega, mata e come. O pessoal dos anos 60 conhece essa música. Olha isso, gente. Olha o tamanho. Ah, ele é arisco demais. Muito arisco. Desisto. Ah, eu ia mostrar pra vocês outra cena também, mas... foram embora. Difícil ver o pombo urbano misturado com o pombo selvagem. E é o que tinha ali. Dois pombos urbanos com dois pombos selvagens. A famosa gemedora. Ou asa branca, né? Ah, ela tá ali. Tem uma que ainda ficou. Ó, esses que estão aqui são urbanos. E aquele que voa lá é o selvagem. O pombo selvagem ele tem um pescoço mais fininho e mais comprido. E o pombo urbano tem um pescoço bem, bem gordo, bem coberto de penas. E ali embaixo tem os atobás. Mas aí já está na minha hora. Vou ter que encerrar o vídeo aí. Até o próximo vídeo, pessoal.